Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem? Tranquilo? Beleza? Muito bom! Vamos mandar um abraço aqui neste vídeo, tá? Para Diego Oliveira. Olá, Diego Oliveira, tudo bem? Obrigado aí por participar aí em nosso canal. Meus amigos, é o seguinte, olha só que interessante. O Diego Oliveira tá falando o seguinte para mim aqui: Walter, coloquei carpas coloridas na caixa e elas ficam no fundo da caixa, né? Não comem a ração que está por cima da água. Pessoal, é o seguinte, cada tipo de peixe, ele tem uma característica diferente, tá? Por exemplo, as carpas, né? Então você vê que as tilápias, você coloca a ração na caixa, tá? Né? A não ser que esteja frio, né? Muito frio, ela já vem, já come aí no primeiro minuto, né? As carpas também fazem isso, tá? As carpas também, você jogando a ração, elas também vêm e comem também assim no primeiro minuto. Mas as características das carpas é uma característica diferente das tilápias, tá? As carpas, você pode reparar, elas começam a se movimentar melhor e a comer melhor, tá? No horário do pôr do sol, tá? Na tardinha, quando você percebe que o sol está se pondo, você percebe dentro da caixa um movimento maior das carpas, tá? É o horário que elas começam a pular muito, né? E nesse momento, né, nesse período, né, na tardezinha, tardezinha e noite, tá? É o momento que eles mais comem, tá? Eu tô falando isso para vocês, pessoal, porque eu também crio carpas, né? Elas não estão aqui nesse meu sistema. Eu tenho uma casa de Ponta Porã e lá então eu tenho carpas, porque lá faz muito frio. E eu tenho um amigo meu que está cuidando dessas carpas, né? E ele ficou para mim e falou assim: Walter, teve um dia aqui que eu pensei que as carpas tinham morrido todas, ou tinham roubado todas as carpas, né? Aí o que acontece, né? Elas estavam tudo, durante o dia inteiro, elas estavam lá debaixo dos tijolos. Quando chegou a tardinha, elas começaram a pular dentro da caixa, a se alimentar, né? E entrar em atividade. Então, pessoal, nosso amigo aí, Diego Oliveira, tá? Não se preocupe, tá? Repare. Veja isso, repare no seu sistema que estão com carpas, tá? Você vai reparar que eles comem melhor à tardezinha, tá? E você vai verificar, assim, que na hora do pôr do sol, um pouquinho antes, nesse período, é o horário que eles estão mais se movimentando dentro da caixa. Porque isso aconteceu também no meu sistema, beleza? E eu dava para as carpas, né, a comidinha para eles, ração, mas nesse período da tarde para noite, e eles estavam comendo muito bem, tá? Então essa aí é uma das características da carpa, tá? Então que você deve saber para não ficar preocupado. E lembre-se, cada tipo de peixe tem a sua característica, tá certo? E você tem que aprender sobre ela para poder ajudar a ter um bom desenvolvimento dos peixes. Espero ter dado um recado aí para você, Diego. Amigos, se você não se inscreveu aí, se inscreva no nosso canal. Olha, acabando o vídeo aí, já dá o seu like aí. Se puder compartilhar, também nós agradecemos. Um grande abraço, até o próximo vídeo aí, beleza?